Para chegar à barueri, a maioria das pessoas usa aplicativo de localização, Waze, Google Maps e tudo mais. O meu convidado, Bob13, fundador da Batalha da Aldeia, a maior batalha de rimas da América Latina, chegou à barueri através de um aplicativo de pegação, o Tinder. Explica isso aí, mano, Bob13. Ai, meu Deus do céu, essa história é muito legal porque eu era carteiro, eu viajava muito. Porque eu era solteiro, eu já tinha me formado, eu sou professor de educação física, só que eu nunca lecionei. E eu era o funcionário perfeito dos Correios para eles explorarem. Sim, o professor de educação física, é, preparadíssimo. Não tem filho, não é casado, já se formou, então pode viajar o mundo aí, servindo pelos Correios. E foi assim que eu comecei a trabalhar em várias cidades do interior de São Paulo. Eu acho que eu trabalhei em quase 30 cidades nessa, nessa caminhada. Foram seis anos de Correios e eu lembro que em uma dessas loucuras assim, de viagens, eu tava trabalhando na região de Sorocaba. Tá. Eu tava ali na região de São Roque ali, e eu ficava indo de Mairim que passa São Roque todos os dias. E eu... abriu o seu aplicativo. E aí eu abri meu aplicativo e falei: mano, eu vou até 20 quilômetros de distância. <laughs> Isso é o aplicativo de namoro, né? O Tinder, mesmo. Você é, é. tá procurando. Vamos, vamos deixar claro que o Tinder você não tá procurando um casamento exatamente. Não. Você tá procurando ali é, né? Um, um abraço, vamos dizer assim. É. né? Um abraço mais afetuoso. E aí? E foi quando eu tava nessa semana de trabalho bem intensa e eu tava conversando com umas duas, três, né? Sim. E um dia antes de eu voltar para o interior, né? De voltar pra minha cidade. É... Eu conheci a Daisy, Sim. que hoje é minha esposa, mãe da nossa filha Cristal. Daisy, que morava em Barueri. Exatamente. Né? E como que acontece essa história? Eu tava hum. ficando hospedado no hotel em São Roque, e eu tava me sentindo muito sozinho, cara. Eu falava: "Pô, mano, tá foda, velho". Hum. Tava entrando numa depressa sinistra. Sim. E aí eu conheci um carteiro maluco, velho. Sérgio <laughs> Deus abençoe sua vida, meu parceiro. Ele falou: "Você não quer ir lá para casa não? Eu moro em Tapevi. Uh, eu vou, eu pego estrada todo uh, dia. Vamos fazer um churrasco lá, vamos passar o ticket lá, mano. Olha aí, porque o, o carteiro ganha um ticket gordinho, né? Tá. Vamos passar lá, vamos pegar um ticket, vamos fazer churrasco lá em casa, pai, pai, pum. Uh, e foi assim que. Você foi chegando para o Eu Fui lado chegando mais ali. pertinho de Barueri. e tá. Barueri do lado. Tá. Aí foi quando eu acionei o aplicativo. Tum Daisy. Daisy. Hum. E um dia antes de eu ir embora, a gente se encontrou. Hum. E foi mágico, assim, sabe? Foi uma parada muito legal. Foi tipo primeira vista, assim? Foi a primeira vista, foi uma conexão, tipo, meio que espiritual, assim, que eu posso dizer, além da carne, assim, sabe? Hum. E foi nos pequenos detalhes que eu, pe que eu peguei, assim, a, a visão de que ela era uma pessoa parceira, de que ela era uma pessoa ideal hum. para mim, sabe? Hum. Cara, a gente namorou oito meses só à distância. Eu ia de 15 em 15 dias, eu dava carona para universitários. Que estudavam na Unesp de Tupã Sim. e moravam em São Paulo. Hum. Aí eu cobrava 60 reais de cada um, enfiava dentro do meu celtinha <laughs> e vou ver a minha mina. Botava gasolina. Botava e gasolina. E conseguia chegar. E conseguia ver ela de 15 em 15 dias. E hum. ficava, ficava, tipo, com a saudade, Caramba. com aquele negócio. eu falava, pô, como que eu vou virar a minha vida, velho? E. Eu pedi ela em casamento de uma forma bem inusitada, tá ligado? É, como que foi? Eu tava num festival de música eletrônica, que eu hum. gosto muito também, né? Hum. Eu gosto da música eletrônica demais. Hum. E eram três dias de festival. Então eu tava, tipo, desconectado de tudo, de tudo. Sem celular, sem nada. Hum. Acampado mesmo, sabe? Era camping, era uma parada bem gostosa. E foi quando, no último dia, eu tava naquele sentimento de gratidão, naquela parada tipo, nossa, véio, Obrigado por essa experiência, tal, tal. E aí teve uma pessoa que ela tava fantasiada de fada. Uhum. E ela tava entregando uma coisa na mão das pessoas, que as pessoas ficavam muito felizes, tá ligado, mano? Uhum. E aí ela falava, cara, o que, que é aquilo que ela tá dando pras pessoas, uhum. velho? O que, que é aquilo? Uhum. Será que ela vai vir aqui tal? Uhum. e tal? E aí eu me desconectei, fiquei lá de olho fechado dançando, e ela apareceu essa fada. Uhum. Era uma menina lá de presente prudente. E ela falou: abre a mão. Uhum. Aí eu abri a mão assim, ela colocou uma cinza. De palo peruano, ah, palo santo. Ah, sim. Que é para Palo lim... santo é aquela madeira cheirosa. Isso, né? que limpa o ambiente, Isso. que faz aquela purificação. É, ela é. falou assim: Ó, oh, eu vou te ah. dar essa cinza, é. você vai fechar a mão, você vai pensar em tudo que você quer com mais amor na sua vida, que vai acontecer. Aí eu olhei pra cara dela assim: Certeza? Ela falou: Bota a fé que vai acontecer. Certeza, fada? É. é. Ela falou: Vai acontecer. <laughs> Beleza. Aí eu fechei o olho, fiquei com aquele negócio na mão mais de uma hora atrás. Que... E eu fiquei com aquele negócio e, eu, e conversando comigo mesmo, sabe? Sei, sei, eu entrei sei. num momento de introspecção assim. Sei. E a primeira coisa que me veio na cabeça foi ela. Foi ela. Aí eu falei: Meu, Daisy, preciso tomar um rumo na minha vida. Hum. Eu sou muito 880. Tá. Eu falei assim: Ó, eu tô morando a 600 quilômetros da pessoa que eu gosto. É. A gente vai ficar junto hum. ou não vai? Aí eu falei. A gente vai ficar junto, tá? Mas eu trago ela para o interior ou eu vou até São Paulo? Eu vou até São Paulo. Aí começou a abrir várias janelas. Começou a vir as respostas. Começaram a vir as respostas. Aí eu falei assim, tá? Então eu vou me jogar para São Paulo. Uhum. Eu vou me jogar nas batalhas mesmo assim. Vou seguir minha carreira e mano, vou estar com a mulher que eu gosto e isso e, eu, e, eu, e a gente vai casar, velho. A gente vai uhum. casar. E aí na hora que eu abri o olho assim, mano, eu falei, vou pedir essa menina em casamento agora, velho. E ela não tava lá. <laughs> Falei, mano, mas como que eu não vou conseguir guardar isso, velho? É. Eu tenho que pedir agora, velho. É. Senão, velho. Véio... E, e aí? Vai que dá tempo de eu desistir, né? <laughs> Tem que ir nesse impulso. <laughs> Tem que ir nessa emoção. É, é. E aí eu cheguei e taquei, assim, ó. Taquei a cinza hum. e falei, e agora, mano, É agora? Onde que eu vou encontrar uma tomada aqui agora? Uma tomada? É, porque não tinha bateria, não tinha lugar. Pra carregar, pra carregar o pegar. Tele... Aí eu lembro que tinha uma tomada só naquele festival pro, pro camping. Deus. E tava pendurado numa árvore, assim, uma extensão. E tinha uma fila, tá ligado? Tinha uma fila de pessoas assim, gigante, assim, para carregar o celular. Sim. Aí eu falei, galera, <laughs> eu preciso. Galera, carregar eu o tive celular. uma luz! É, eu falei, galera, eu preciso. Eu preciso agora fazer pre uma conexão. Eu preciso muito fazer uma ligação. Pedi uma agora. pediu uma pessoa em casamento. É. Ah. Aí eu liguei para ela e a gente começou a chorar junto, sabe, mano? Eu, eu conversando, falando tudo que eu sentia, tudo que eu tinha visto, tudo que eu tinha visto para nós, assim. Uh. E aconteceu, irmão. Que ligação é essa? Loucura, mano? velho. Viver, viver é bem melhor que só existir. Por isso temos que resistir. E nunca se me deixar abater. Já cansei de sofrer, agora eu quero sorrir. Porque aí, já sei o que quero fazer. Quem é essa Daisy? Conta aí. Cara, é uma mulher incrível. É, ela tem uma história de superação de vida muito grande ela é uma sobrevivente de um acidente hum. que ela foi a única que sobreviveu desse acidente de carro de carro e ela é iluminada sabe então ela tem um propósito de vida muito grande que dia após dia ela tá conseguindo se encontrar hum. e conseguindo descobrir mas é a melhor mãe do mundo é a melhor parceira ela me motiva em tudo ela me dá todas as condições para eu poder trabalhar em paz hum. sabe tipo me apoia em tudo e é uma mulher batalhadora, uma mulher guerreira, forte. Ela tá se tornando uma grande empreendedora também. E eu sou o maior motivador do sonho dela, assim, sabe? Ela tem a ver com esse cabelo que tá aí na sua cabeça? Não, não <laughs> muito, não muito. <laughs> e ela fala que me prefere careca. Você acredita, ah! ela? ela prefere o careca. <risos> <risos>